aí, e para começar o nosso Halloween com o pé direito, a Lojas Rede me chamou para fazer um look vampiresco para vocês. E eu escolhi um vampiro chique, um vampiro anos 20. Já começo com a minha pele pronta, passei uma base mais clara para parecer meio morta. Vamos usar essa paleta da Nina Secrets no rosto todo. Ela é super coringa, dá para fazer o contorno e fazer o blush também. É só usar o marronzinho e também o rosado. Pego esse iluminador bem clarinho da paleta da Dylos para iluminar o meu rosto. Voltamos com a paleta da Nina e eu vou usar esse roxinho para fazer o esfumado. Passo BT Velvet bem pretinho na linha d'água e esfumo bastante. Aplico com os dedos a sombra prateada e a rosinha no canto interno. Para intensificar o esfumado, eu uso esse roxo escuro quase preto da paleta. Vou aplicar o batom vermelho na boca no estilo anos 20 e vou fazer o contorno com BT Velvet preto. Finalizo a boca com um gloss incolor por cima. Para incrementar esse look, coloquei a minha lente vermelha nos olhos, apliquei bastante máscara de cílios com cílios postiços, passei corretivo na sobrancelha para trazer um ar de estranheza. O que não pode faltar no vampiro é dente, que eu fiz com unha postiça. Uma forma fácil de fazer sangue falso é misturar batom com gloss e coloquei um pouquinho do BT Velvet para dar um tom mais escuro e apliquei tanto na boca quanto no pescoço. E esse é o resultado dessa vampira chiquérrima. Lembrando que todos os produtos vocês encontram na Lojas Rede, tanto nas lojas físicas quanto no site. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo ou uma mordida e até a próxima.